Oi, gente, passando por aqui para informar que nós estamos de cara nova, casa nova e uma nova versão para melhor atender todos vocês. Nós mudamos o nome do restaurante porque todos vocês perguntavam, comentavam, na verdade, né, que o sabor é diferente, que o tempero era diferente, que é diferente de tudo que vocês já comeram por aqui. E aí nós paramos para analisar e percebemos que a diferença está no meu sertão. De lá que eu vim e trouxe um pedacinho para vocês. E todo esse sabor vem com muito carinho para vocês experimentar e saborear tudo que nós temos para vocês. Sejam bem-vindos ao Sabor do Sertão.